Não, eu tô querendo dar um rolê numa motoca dessa, mas e essa capota aqui? Oi? Tem a capota? O que tem a capota? É que eu queria ir filmando pra frente. Ah, pra... Mas tem ali, irmão. Tem a capota, tem ali, ó. É, vou ver. Vamos lá. Obrigado. Aqui.
capado? Depois tem que esperar que ele aqui. Cobra quanto por hora? Eu quero fazer uma volta aí pela cidade. Eu nem sei, eu passei muito a trabalhar assim. É, só uma base aí. É só por trás. Nós vamos andar uma hora mais ou menos. Vai pegar essa direita amizade, vai até. Depois volta e entra na Colômbia. Uma hora mais ou menos. Ah, pensa um pouco aí depois, entendeu? Beleza. Eu quero filmar. O cara agora que saiu, o cara saiu. Entendeu? O que passou, né? Ele só serve sem capota, né? Tem um tipo de capota que dá. Essa tá maravilhosa. Pode ligar a manha, tá? Carinho.
Fé em Deus. Qual é seu nome? Jander. É natural daqui mesmo? Jander. Eu sou mais 300 de São Paulo. É, meu nome é Arnaldo. Arnaldo.
Mas foi outra quanto? Uma coisa. Tá falando. É que eu bati ontem, mas aí o carro tá alugado, né? O cara comprou 50 reais. É, eu botei. Eu fiquei pra devolver o carro, aí. Eu bati, mas eu, depois que eu levei. Tá baixo? É, o tá baixo. Ah, acho que é 7 mil tantos pesos. Na Venezuela, então deve estar 10 centavos ali. Não é mais barato ainda. Mas aqui tem só um posto, né? Dois, né? Dois, vai ver, vem com medo. Aqui deve ser o que? Quase 5 reais. Compra do Brasil. Agora na Colômbia, compra do Brasil e não é barato. Vai entender, né? Vai pro gosto dos políticos.
remédio, mas o médico não morreu. Vai com licença. É, acho que é até cirurgia, né? Colômbia.